Centro Social Estoril apresenta Jecafest 2013, de 20 a 23 de junho, a partir das 19 horas, na quadra do Estoril. Festival de danças regionais, grandes shows musicais e a presença de Roberta Pratti, bailarina do Faustão. A entrada é gratuita. Apoio Proac e Governo do Estado de São Paulo.